do Gilberto, né, o jogador que está causando polêmica, porque parece que o torcedor do Corinthians, a maioria não está querendo que ele seja contratado, né, por um problema do passado, né, parece que ele não quis jogar no Corinthians, no passado para ir para o Inter, né, numa negociação que parece que já estava bem encaminhado com o Corinthians, ele acabou indo para o Inter. Mas, bom, tirando essa parte da rejeição da torcida, eu acho que ele é um jogador que pode ser interessante para o Corinthians, analisando uma questão de que ele é um jogador que não é tão abaixo do Jô em questão de fazer gols, né? Ele é um artilheiro, ele é um cara que sabe fazer gol, não como o Jô, mas ele pode ajudar bastante. E fora da área, ele é um jogador que tem mais recursos que o Jô, né? E num time como o Corinthians, né, que não tem exatamente uma estrela, né? Só é mais um grupo de jogadores, né? Um elenco forte, eu acho, é um jogo coletivo forte, melhor dizendo, eu acho que ele pode agregar bastante, mas aí é uma questão que o torcedor do Corinthians tem que analisar, né? Se ele vai levar para o pessoal essa situação com o Gilberto, ou se ele vai dar uma chance, mas aí, galera, é complicado, eu não posso falar porque eu não sou torcedor do Corinthians, isso é com vocês, mas eu estou dando aqui minha opinião, levando em consideração a rejeição de vocês, né, levando em consideração que isso pode inclusive afetar o rendimento dele caso ele seja contratado. E também estou fazendo o outro lado, né, que é analisar sem o sentimento do torcedor, né, que é a análise mais técnica. Mas enfim, galera, é isso. Espero que a situação resolva aí para o melhor de todos, né? Para ele, para a torcida do Corinthians, para o Corinthians. E é isso, galera. Valeu, um abraço.